Alerta, meu nome é Jonas, sou aluno do André Cordeiro e sou escoteiro tradicional. Sempre alerta, sou o Chefe Afonso e é um prazer estar aqui com vocês, sempre trazendo conteúdos novos para você conhecer melhor o nosso trabalho social. Mas não se esqueça de deixar seu joinha, se inscrever em nosso canal e também ativar o sininho, pois toda vez que nós publicarmos um vídeo novo, você será informado automaticamente. Não se esqueça também de nos seguir nas redes sociais, no Facebook e no Instagram, curtindo e seguindo. É muito importante para que você possa conhecer melhor o nosso trabalho, estar ali por dentro de todos os nossos movimentos na nossa sociedade. Então fica ligado. Bom, eu iniciei o escoteiro na data 22 de maio de 2018. Minha primeira atividade foi no Maio Amarelo, que foi uma atividade bem ótima para eu conhecer mais sobre o escotismo. Bom, entrei em um convite de amigo meu, ele me chamou para participar de uma atividade. Na verdade não foi bem uma atividade, ele me chamou para participar de uma reunião de patrulha. Aí eu vim, quando foi no domingo, aí eu vim para a atividade. Quando cheguei na atividade, eu iniciei como escoteiro já. Bom, eu gosto da disciplina, a ordem que tem aqui dentro, a organização. É uma coisa bem ótima para desenvolver jovens que estão no mundo de hoje. É uma coisa ótima. Eu aprendi, educação é uma coisa ótima, respeito, que é a coisa que tem que ter acima de tudo. Respeito ao próximo, aos chefes, aos meus irmãos escoteiros e aos pais. Bom, meu plano futuro é continuar no escoteiro até meus 18 anos, terminar meus estudos e, se Deus quiser, entrar pro exército. Bom, eu acho que foi o Águia Dourada, que foi um dos acampamentos bem puxado assim, e que foi um acampamento bom, que teve muitas coisas, teve grito de guerra, banho, várias coisas. Foi um acampamento ótimo. E o escoteiro que ele me ensinou muito e que eu aprendi muito com ele. O nome do escoteiro, Claudio Henrique, ele é sênior. Bom, sou grato pela minha família, pelos chefes, pelas pessoas que me aconselharam, muitas pessoas. Grato a Deus por estar aqui no escoteiro participando de uma organização ótima e grato pela sociedade que confia no trabalho dos escoteiros. Que não entrem em mundos assim por amizades. Sempre procure ter uma amizade ótima, que te dê conselhos, te ajude em momentos difíceis e que te leve para um bom caminho. Exemplo, igrejas, organizações que sejam ótimas e que sejam ótimas pessoas no futuro, que tenham um futuro ótimo, um futuro brilhante. Um abraço para Luiz, um escoteiro aí que já virou sênior também, um escoteiro ótimo, que eu ensinei muito também e aprendeu muito. Meu sempre alerta. E chegamos ao final de mais um vídeo. Não se esqueça de deixar seu comentário, pois é muito importante para que possamos criar novos conteúdos no futuro. Também, se você ainda não deixou seu joinha, vá deixando, se inscrevendo em nosso canal e ativando o sininho, pois toda vez que publicarmos um conteúdo novo, você será informado automaticamente. Até breve!